Bombado aqui o terminal marítimo de passageiros nesta festa linda que vocês estão curtindo no Mush. Bom, trem bala, bacana demais, né? Mas para abrir essa festa, a gente esteve aqui agora com essa dupla jovem, competente, talentosa, Slim Fat. Olha essas duas feras, eu conheço eles desde pequenininho, mas me conta como é poder estar aqui fazendo esse sucesso, a galera vibrando, dançando e curtindo. Olha, é uma oportunidade assim inacreditável, porra. A gente imaginou esse projeto do princípio, entendeu? A gente, além de tocar, faz parte da produção, então a gente criou isso aqui. Então pra gente isso aqui é um filho, entendeu? Isso aqui é uma criação, olha, até me emocionei, derrubei o copo. Cara, É uma emoção tão grande, bicho. Você vê a casa inteira lotada pra ver não só você, como artistas muito grandes do Brasil inteiro. Cara, é inenarrável. Como é poder estar aqui recebendo essas feras que fazem sucesso no Brasil todo? Eu sou um cara bem emotivo e sincero quando eu tô vivendo momentos especiais. E hoje, estamos em agosto, em setembro, eu e o William, o Slim Fat completa um ano de projeto. E hoje, a gente nunca imaginou que em 11 meses a gente ia alcançar coisas incríveis, igual a gente alcançou, como chegar no mercado cearense forte. E hoje a gente está dividindo o palco com o melhor DJ do país. É um sentimento que, assim, eu conversei com ele e a gente é sócio da festa e DJ. Tipo, tem um mês e meio que a gente trabalha nisso, mas eu conversei com ele e falei assim: cara, tu tem noção que DJ falando como DJ, a gente tá tocando na mesma festa do DJ do país em 11 meses de projeto? Ele: não, eu também não, eu não imaginava. Eu fiquei sabendo que lá fora é um mar de gente pra acompanhar, e não tem lugar pra acompanhar essa festa, que acho que sem dúvida nos últimos 5, 6 anos, em termos de música eletrônica, é a melhor festa da cidade, sim, disparado. Completando um ano. É um projeto iniciado numa maneira completamente, como é que se diz?
é amistosa, entendeu? Sem nenhuma pretensão. Pra ser uma entrevista bem descontraída, eu posso falar que tu tá travado, posso falar? Vai tudo por aí. Começou que ele viajou, ele faz medicina, ele viajou para fazer um curso em Harvard, a melhor universidade dos Estados Unidos. E de lá nos Estados Unidos ele me falou: Coelho, meu sobrenome é Coelho, Coelho, tô comprando um equipamento aqui, a gente vai aprender a tocar. Chegou aqui, começamos a aprender, eu e ele, 3, 4 meses aprendendo os dois sozinho, com alguns conselhos de amigo. E com 5 meses tentando aprender, veio o Matheus Nogueira e o André Guerreiro lá na guarderia. Meu parceiro. Abriram as portas pra gente, botando a gente pra tocar com atração nacional. E daí deu o nosso start e foi sensacional, 11 meses de projeto, que eu planejo que seja vários anos. Agora fala um pouquinho da vibe de vocês. Vocês, o que, que vocês vão... Vocês vão buscar, pesquisar onde para fazer esse trabalho que a gente está mostrando agora aqui no palco. O que eu acho que é o grande diferencial da gente é que a gente sempre busca primar pela house music verdadeira, a house music real, raiz, e não o que se costuma tocar hoje em dia, que se tornou um pouco vulgarizado, entendeu? A gente toca um house que, como a da parte, é muito mais fino do que se toca recorrentemente, entendeu? Bacana, gente. Na cidade que a gente mora, em Fortaleza, eu não tenho nada do que reclamar, mas predomina, em música eletrônica, predomina o som mais comercial, o som que toca em rádio, que toca nesses meios de transmissões. Comunicação. Comunicação, obrigado. E a gente, eu e o William, a gente tenta tocar um som que toca mais fora do país, tentando agregar para a música eletrônica na cidade crescer. E a gente carrega essa bandeira, como ele falou, do house music. House music não é mais do que clássicos do passado, clássicos atuais, e que a gente consegue trazer nas nossas apresentações como hoje. A gente trouxe e vai manter trazendo. Muito bom. Sempre. É um prazer estar aqui com vocês. Fiquei muito feliz de poder abrir o nosso Manche de hoje, mostrando o trabalho de vocês, o talento de vocês. Agradeço. E a galera está curtindo no Brasil. Tá curtindo no Ceará em canal aberto e pelo nosso canal no YouTube TV Manche com Raidar no mundo todo. E vocês vão curtir também no nosso site tvmanche.tv.br. Prazer imenso. Tamo junto. Sucesso. Parabéns. Valeu. Slim Fat, pra você, vamos curtir um pouco mais da vibe dessas feras? Volto já. Get low, jump on back.